Luminismo. The Enlightenment is a movement which says don't trust authority, don't trust anything that you've been told by anybody else at all. Think it out for yourself, test it for yourself. In old regime Europe, you were told what to think. You were given information from above by your rulers, by your priests. And so the idea that you could map out all of human knowledge and then have access to it was revolutionary. Nos salões da elite parisiense, aristocratas reuniam-se para discutir autores iluministas e a florescente idade da razão. Voltaire, Rousseau, novas vozes que apregoavam a liberdade, o controle do próprio destino e, acima de tudo, igualdade. A paixão por essa nova literatura era maior nas classes altas. Mas as ideias do iluminismo permeavam todos os níveis da sociedade e o anseio por igualdade ameaçaria a visão aristocrática da vida. What makes it dangerous is it means you will eventually question why are aristocrats the ones with privilege? Can't we change the world to make it a better place? Isn't progress possible? All of that will eventually undermine the idea that monarchy is natural, aristocracy is natural, and hierarchy is next. Para ver as ideias iluministas em ação, bastava olhar além do Atlântico, onde os americanos lutavam por liberdade contra a velha inimiga da França, a Inglaterra. O jovem rei Luís queria vingança pelas derrotas de seu avô e viu uma chance disso na Guerra Americana de Independência. Ele empregou na causa um total de 2 milhões de libras, suficiente para alimentar e alojar 7 milhões de franceses por um ano. O investimento marcaria o começo do colapso financeiro da França. America bankrupts France, in effect, because the debt which the French monarchy incurs in order to fight the American War of Independence turns out to be absolutely crucial in the financial situation of the French monarchy, because the French monarchy cannot pay those debts. Enquanto Luís enviava dinheiro e tropas além do Atlântico, Maria contraía suas próprias dívidas. A vida em Versalhes era uma rotina interminável de ritual arcaico e formalidade. Havia cerimônias para o despertar do rei e da rainha, para vestir-se, para jantar, para recolher-se à cama. A fim de se distrair em meio a tanto ritual enfadonho, Maria Antonieta presidia uma exibição de moda cada vez mais esdrúxula. Marie was obsessed with fashion, especially these towering hairdos that were several feet high. They took hours and hours in the construction and fit all sorts of ornaments and fruits. And to many people, they seemed like an obscenity. They came to represent what was all that was wrong with her and with Versailles and that culture. Maria se ocupava de fofocas da corte, jogatinas e festas teatrais. Com suas despesas aumentando, ela recebeu o apelido de Madame Deficit. Marie is given the name Madame Deficit as the country is in economic chaos. And she continues to spend as if nothing's happened on dresses and jewels and shoes. And she was the Imelda Marcos of her day. De todas as dívidas de Maria, a maior era com o seu povo, um herdeiro para o trono. Nos 7 anos após o casamento, Luís e Maria ainda não tiveram um filho. Maria achava-se em uma posição cada vez mais humilhante. The job of the queen is to produce a male heir. It's absolutely essential for there to be a son. And during that time, people criticize, people are dissatisfied, people say the king should never have married this Austrian archduchess, and now she can't even produce heir to the throne. Maria estava em uma situação desesperadora. O apetite de Luís por comida era voraz, mas sexo não estava no menu. Há toda uma correspondência entre o embaixador da Autriche e a... Marie Thérèse, a mãe de Marie Antoinette, questionou: se uma mulher tão gorgeous como minha filha não pode fazer ele ir, então o que está acontecendo? Louis XVI and his young wife were not able to conceive for 7 years. This cast a pall on the beginning of his reign, and because his hobby as a locksmith was well known,
There were all sorts of salacious songs circulating to the effect that the locksmith was having a hard time finding the keyhole. O desinteresse de Luís por sexo era visto como falta de virilidade como rei. Após anos de frustração e pressão, constatou-se que Luís sofria de problema chamado fimose. Louis had a deformity that made arousal extremely painful. Therefore, there was no consummation until there was a surgical procedure that could correct this. But he was scared to death to have it. And it took years for him to agree to have it. And when he finally did, voila. Após uma cirurgia simples, o casal conseguiu ter sua primeira filha, Maria Teresa. Mas não bastou para consertar o estrago feito à imagem de Maria Antonieta. Calúnias circulavam pelo país, sátiras pornográficas do rei e da rainha. Panfletos obscenos zombavam da impotência de Luís e retratavam Maria como uma meretriz promíscua em uma corte corrupta e decadente. A visão que o povo tinha da monarquia azedava à medida em que a situação do país piorava. Mas colheitas e corrupção haviam elevado o preço da farinha, ocasionando a escassez do principal item da dieta francesa, o pão. Mas é claro que a carestia não cruzava os portões de Versalhes. Enquanto a realeza vivia de modo extravagante, queixas eram consignadas ao papel. Uma delas era diretamente dirigida à corte real. Vocês sabem por que há tanta gente necessitada? Porque a faustuosa existência de vocês devora em um dia a substância de mil homens. O autor dessa ação, o mesmo rapaz que poucos anos antes regalara ao rei e à rainha após a coroação, Maximilien Robespierre. Em Robespierre, o povo teria uma voz clamando por liberdade, igualdade e por revolução. Esta noite, para eles tudo é possível com uma lixadeira, uma furadeira ou uma chave de fenda elétrica. Revelações ou mistérios, descubra o que há por trás do livro sagrado muçulmano. Um tesouro oculto por mais de 3 mil anos, quem sabe Josh Bernstein possa encontrá-lo. Mesmo que você duvide de sua existência, a stern-faced king, a master of intrigue, will arise. E pense que não são nada mais do que lendas. They rule people's lives, tear families apart. Tudo será revelado. Many people aren't comfortable with the fact that the end is going to come. Decifrando o passado. Novos episódios, nova temporada, todas as terças, às 21 horas, somente por The History Channel. Sido construídos com apenas propósito: levar-nos de lugar ao outro. Think again. Bill Goldberg mostra as novas formas de usar os automóveis mais radicais. Believe. Automaníaco, todas as sextas, às 21 horas. Somente por The History Channel. Uma produção extraordinária. Os cenários mais impressionantes. O melhor equipamento para a aventura. E um herói. The History Channel apresenta a segunda temporada. Em busca da verdade. Josh Bernstein arriscará tudo. Todas as terças, às 22 horas. Somente por The History Channel.
Secar, alisar e desembaraçar os cabelos molhados ainda são problema para você? Chegou o Turmalino Wet and Dry da Conair, a evolução da prancha de cerâmica. Turmalino Wet and Dry é a prancha definitiva, porque ela une a eficiência da cerâmica ao poder da turmalina, uma pedra